Oi, Pilu! Veio almoçar? Oi, Gas! Tô procurando a mãe dessa gatinha. E qual é o nome dessa fofurinha? Eu não sei, mas preciso achar a mãe dela. E também gostaria de fazer ela parar de chupar essa chupeta. O Gas aqui sabe muito bem como encantar uma criança. Esse balão está cheio de fedor. Agora eu vou pegar ele e... Não! Espera, Gas! Ura! Viu só? Ela está se divertindo. Tem razão. E o melhor de tudo é que ela soltou a chupeta. Fantástico, Gas. Você não quer mais chupar a sua chupetinha? Você já é uma mocinha. Muito bem, gatinha. Agora pode me contar qual é o nome da sua mamãe? Lola. A Lola? Eu a conheço. E sei onde ela mora. Lá no prédio abandonado. Tchau, Gas. Yeah. Mais uma vez, missão fedorenta cumprida. Oi, gatinhos. Vocês devem estar com fome. Não. E o medalhão da sorte? Ele estava bem aqui? Quanta sorte eu tenho! Espera. Por um acaso foram vocês que o encontraram, gatinhos? Oh, não! Que bobagem! Vocês são só gatinhos! Vocês não conseguem me entender! Conseguem? Vocês são tão engraçadinhos! Eu amo muito vocês! Oh, Mônica, como você se sujou tanto? Você precisa de um banho, coitadinho. Mas antes, você vai ganhar um jantar em dobro. Ei, cadê o Almôndega? Miau! Eu sei que não tem coisa melhor do que uma caixa de papelão pra brincar. Mas esperem até hoje à noite. Tudo bem, tudo bem. Prontinho. Almôndega, você é uma ótima galinha. Tá. Ei, deu certo. Oi, amiguinho. O que vocês acham? Podemos ir ao circo, por favor? Por favor? Vai ser catástico. Palhaços são muito engraçados. Com licença, amigos felinos. Vocês podem me dar todos os seus doces. É por uma boa causa. Por favor. Só um momento, Pilu. Você é a primeira hoje. Macarrão! Você tem que sorrir, Gas. E um buquê de flores. Agora, o resto é com você, Gas. Não seja tímido. Oi, Snobine. Essas flores são pra mim? Hum?
o Natal chegou. Venham, gatinhos, me ajudem a decorar a árvore de Natal. Bolas, não dá pra resistir. Tenho que dar um mergulho. Gatinhos, o que estão fazendo? Gatinhos levados, esses são os enfeites da árvore de Natal.